filme. Tudo bem? Essa é a terceira vez que eu tô tentando gravar esse vídeo, então vamos ver se eu consigo, senão eu vou matar alguém hoje. Entrevista oficial do filme. Bom, pessoal, eu quero passar pra vocês umas coisas diferentes num box, certo? No quadro que a gente faz de um box, certo? Só que não é um box de um action figure, de um DVD. Quem sabe o inbox nosso tá meio caído assim um pouquinho. Mas eu quero trazer alguma coisa diferente. E eu coleciono bastante revista também. E esse foi em fevereiro. Só que a revista saiu em dezembro, certo? Antes de qualquer coisa, a revista saiu em dezembro. Eu comprei em fevereiro. Mas tava na banca, e eu acho que ainda tá em alguns, esta delícia aqui, ó. Star Wars, O Despertar da Força, revista oficial do filme, certo? Pra quem nasceu nos anos 90, sei lá, mais pra trás, sei lá, a única forma de você ter informações sobre filmes, ou até mesmo ter o filme, era você ir na banca de jornal e comprar uma revista oficial do filme. Ou se não, você dá a chance de encontrar uma quadrinização, certo? O filme, só que em história em quadrinhos. Ainda tem muitas disso, e eu tenho algumas na minha coleção pessoal de revistas em quadrinhos. Quem não sabe, eu coleciono muita coisa, cara. Mas, vamos lá. Eu tava passando na banca e de repente eu olhei, caraca, mano, Despertar da Força. E mesmo em tempos que eu posso utilizar a internet pra pesquisar qualquer coisa, mano, não importa, eu gosto de comprar essas merda, mano. Felizmente eu sou velho e velho é isso, essa desgraça que você tá vendo. Mas eu acho interessante, tipo, essa revista, ela é a primeira revista do selo da Panini Magazines, certo? Aqui, ó, Panini Magazines, certo? E ela foi lançada em dezembro, como eu já falei. E ela fala algumas entrevistas do filme e algumas coisas dos outros filmes da saga do Star Wars, né? E dá um ligue nesse pôster aqui de trás, cara. Meu Deus, olha. Mas então, ela, além das entrevistas com os atores, fala um pouquinho das coisas do filme, também vem alguns posters. E eu achei muito da hora. Faltou um pouquinho assim mais de algumas coisas, sei lá, alguns esbocinhos, mas, mano, tá legal. A revista custa R$13,90, certo? Você vai gastar uns R$13,90 para poder comprar essa revista, essa delícia. E nela tem aqui, ó, algumas linhas do tempo, falando dos primeiros episódios, né? Trilogia clássica, né? Oh, clássica, tô bêbado. A trilogia nova, que aí eu não sei nem mais o que eu falo. Episódio 1, 2 e 3, fechou. A trilogia do Senado, melhor, certo? Fala um pouquinho dele, fala um pouquinho da trilogia clássica, que é a melhor de todas, né? Como todo mundo sabe, né? Aqui, ó. Império Contra-Ataca, que é uma delícia de filme também, do Retorno de Jedi. E aí vimos algumas coisas aqui, como que nem eu fiquei muito abismado quando eu vi que agora a linha temporal do Star Wars é depois da Batalha de Endor. Isso é bacana, porque a gente tinha antes da Batalha de Yavi, eu acho que é isso, e depois da Batalha de Yavin, que é com antes e depois de Cristo, certo? Na linha temporal do Star Wars. Agora temos introduzido antes e depois da Batalha de Endor. Ou melhor, depois da Batalha de Endor. Que é 30 anos depois de Retorno de Jedi. Temos aqui também um guia sobre alguns personagens, certo? De Jedi. Também temos do lado Sith. Também temos esse Kylo Ren. Muita gente não gostou do Kylo Ren no filme, eu gostei muito dele, mano. Eu gostei bacana. Temos, eu acho que alguns dos personagens que o pessoal odeia, eu gosto. Tipo o Darth Maul. Darth Maul eu gosto. Ai, caraca. Mas vamos lá. Também fala um pouco dos personagens novos, como a Rey. Fala também do Finn, certo? Mas, sério,
fala um pouquinho dele, fala um pouquinho das coisas. Tem umas imagens bem, bem legais. Eu gosto disso nessas revistas assim, por causa que eles pegam umas imagens da hora do filme. Temos a imagem aqui do Kylo Ren, certo? Temos, cadê a Primeira Ordem? Ok. Cadê? Oh, Capitã Phasma. Capitã Phasma. Temos aqui alguns esboços de como seria os Stormtroopers novos, né? Olha aqui, ó, aqui. Que coisa maravilhosa aqui, ó. Ó. Cadê? Umas artes conceituais do filme, certo? E aqui algumas coisas sobre os personagens antigos. O que eu fiquei também abismado pra Dedel, que isso eu não sabia, é que em O Despertar da Força, o Chewbacca, ou Chewie, ele tem apenas 234 anos. Ele é o Hulk velho pra gente. Porque pros Hulks, ele ainda é um bebezinho, certo? Ele é um adolescente. Caralho, mano! Aquele peludão, ele tem 234 anos! Cara, o Yoda tem 900 anos quando ele morreu no Retorno de Jedi. Maluco! Eu não sei quanto tempo vive o Hulk. Eu só sei que eu vou deixar uma imagem do eu acho que é do tio, do pai, sei lá o que que é, do Chewbacca aqui, ó. Tá vendo aqui? Que é do... Ai, mano, é uma merda. Holiday Special! Esse especial de Natal é um lixo, mas eu já assisti. Não vou falar que eu gostei. Eu não odiei, cara. É uma tortura mental. Mas isso não vem ao caso. Mas tá aí, ó. 234 anos o Chewbacquinha tem. Certo? Fala um pouco da Millennium Falcon, fala da antena dela que sumiu, né, no filme. Por quê? Porque você assistiu o Retorno de Jedi e você viu a cena da antena sendo quebrada. Agora eu queria ver a cena do Retorno do Jedi, do Lando Calrissian, explicando isso lá pro Han Solo. Porque ele falou, ó, nenhum arranhão. E o cara quebrou a antena dele. É tipo aquele colega seu que pega um jogo emprestado e de repente o jogo tá limpinho e quando volta tá tudo riscado. É uma delícia. É uma maravilha. Também temos aqui o Paul Dameron, né? As naves. Aí temos os posters. Eu ainda não tirei os posters porque eu pretendo colocar lá no escritóriozinho quando der chance, né? Mas aqui, ó. Um poster do Kylo Ren. Um poster do BB-8. Outro poster do Chewbacca com a Ren. E um do Stormtrooper aqui, ó. Flamer Trooper. Eu acho que é isso o nome. Esse Stormtrooper flamejante. Sério, pra você que foi no Subway, na promoção que tinha dos posters, desses dois posters que tem aqui são iguais o que estavam lançando. Esse daqui do Chewbacca e do BB-8. Mano, cara, eu paguei R$13,90 e saí com dois posters. Não paguei nenhum lanche. Mas eu tô satisfeito. Entendeu o que eu quis dizer, né? Só não tem aquele pôster do Kylo Ren, que eu queria aquele pôster, mas é simples, é só procurar na internet que é papel. Temos aqui mais algumas artes conceituais. E cadê? Aqui, entrevistas, certo? Eu não vou alongar muito o vídeo, certo? Mas eu vou falar que muitas das entrevistas aqui que eu li, que eu gostei, falando da produção do filme, dos roteiros, do que tava rolando pra sair. E, mano, JJ, assim, eu sei, JJ é um nerd, certo? Ele gosta de Star Wars. Ele é que nem eu, que nem você que tá assistindo o vídeo. Mano, é um sonho realizado. Eu só posso falar isso, cara. E ele é um cara mais gente boa de todas. Porque, assim, eu vou colocar aqui o nome do ator, cadê? Oscar Isaac, esse aqui, ó, Paul Dameron. Ele tava falando em entrevista que o tio dele é super fã de Star Wars, que nem nós,
certo? E ele tem uma coleção de bonecos, action figures, qualquer coisa, se bobear até pro pergênico do Star Wars. E o cara, ele levou o tio pra produção do filme. E aí, chegou, oh, meu Deus, Star Wars, Despertar da Força. E ele foi conversar com o JJ, né, com o diretor. Aí o tio do Oscar, ele foi convidado pra fazer uma cena no filme. Olha que coisa mais da hora pra um fã. Isso, pô, eu gostei disso, JJ. Ó, eu não posso te dar um abraço, mas aceite isso como um abraço, tá certo? Porque você fez uma coisa da hora. E, por favor, pense em nós também. Estamos aqui, queremos participar de Star Wars. Nem que seja pra aparecer limpando cocô de cachorro, eu apareço lá no Star Wars. Se for num Banta também, um cocô de Banta. Puta, mas o Banta deve ser um cocô gigantão. Tirando isso, temos aqui também mostrando algumas coisas sobre personagens, como produziram as máscaras, as coisas que tem nessas produções. Mas, caras, se vocês tiverem a chance, tiverem algum dinheirinho sobrando aí, que vocês, ah, pô, eu ia comprar aquela HQ, eu ia comprar aquele jogo, eu ia comprar aquele pastel, sei lá, compre essa revista, cara. Compre essa revista que vale a pena, cara. Ela é muito da hora. Sei lá, se você for dono de um escritório, alguma coisa, você pode deixar ela lá, ó. Assim, ó. Só não deixa ninguém pegar, tá? Mas fica aí a minha dica, tá certo? Despertar da Força, revista oficial do filme, certo? Edição número 1 da Panini Magazine. Bom, agora é aquela hora que eu peço para vocês, se vocês são novos aqui no canal 3, inscreva-se agora e não perca os próximos vídeos. Aproveita aí também, dá um like no vídeo se você gostou e também compartilha para os seus amigos. E aqui também tem alguns vídeos que você pode assistir, certo? E eu indico para vocês. Então, um grande abraço e até a próxima!